As regras para a exploração dos minérios em Alagoas estão em xeque. A Comissão de Constituição e Justiça da Assembleia apura o questionamento de inconstitucionalidade feito pelo Departamento Nacional de Produção Mineral. O DNPM afirma que a proposta do Executivo Estadual ultrapassa as atribuições do governo do Estado. Nós entendemos que no modelo da minuta do projeto ele seria inconstitucional. Essa competência especificamente seria da União e não do ente Estado. No foco dos órgãos estadual e federal, a implantação da mineradora Vale Verde, em Craíbas, Agreste Alagoano. A Secretaria da Fazenda, autora do projeto, defendeu na reunião a necessidade de regular a exploração dos minérios no Estado e discorda da interpretação de inconstitucionalidade feita pelo DNPM. O Estado encaminhou essa legislação, né, para que pudesse fazer o melhor acompanhamento daqueles recursos que são repassados. Essa legislação, no entendimento nosso da Secretaria da Fazenda, não é inconstitucional, porque ele não entra na atribuição e na competência da União. Ele vai trabalhar apenas aquilo que é de competência do Estado. O presidente da CCJ reforçou que o parecer sobre o projeto será apresentado em breve. É um projeto de lei que não é o único aqui do Estado, já está em vigor em outros estados. A comissão irá se debruçar sobre esse parecer. Isso daí tem um prazo, já tem um tempo? A comissão já prevê quando esse relatório será dado? Já estamos no limite, devido até essa discussão que aconteceu, ouvi uma parte, ouvi outra, já está extrapolando o nosso prazo. Na próxima semana esse parecer já está pronto.